E em Presidente Prudente, milhares de fiéis participaram nessa manhã de uma missa e também da procissão de Corpus Christi. Este ano, os católicos arrecadaram produtos de limpeza e higiene para serem doados aos mais necessitados. A missa abriu a celebração de Corpus Christi, momento de oração antes da caminhada. Catedral de São Sebastião, em Presidente Prudente. Do lado de fora, onde foi celebrada a missa, pessoas em busca de renovação religiosa. A gente tem que render graças a eles por tudo que ele fez por nós. Tanto ele fez pela gente, né? Então nós temos que louvar, né? Sofreu por nós, então nós temos, a gente tem que pedir e retribuir, né? Fazer nossa renovação de fé. E continuar pedindo para que dê muitas graças para nós todos. Né? Terminada a primeira missa, os católicos vão saindo agora em procissão. Este ano, o diferencial fica por conta do trajeto inverso. O santuário de Nossa Senhora Aparecida é o destino da caminhada. O tapete, confeccionado por 24 paróquias de Prudente, foi o centro das atenções. Sobre ele, passos carregados de um sentimento especial. Principalmente para agradecer a vida, aos amigos, à família, ao dia a dia. Em alguns pontos do trajeto, já na Avenida Washington Luiz, altares serviam de parada para orações. Neste, o traçado foi montado com doações. A gente arrecadou para as entidades aqui de Presidente Prudente, que a gente pôde, a gente arrecadou. Ser distribuída depois dos necessitados. Dona Edna é infalível na presença. Todos os anos vem para se emocionar. Muito emocionante, porque Jesus está no meio do povo. Esse dia é muito especial e muita gente perde que não os conhece. E uma multidão de mais de 2.000 pessoas fez o mesmo. Fiéis que acordaram cedo no feriado para participar da festa religiosa. Nessa procissão repleta de homenagens, os depoimentos andam no mesmo ritmo. É um momento de fé, né? É um momento de reflexão, de renovar o nosso sentimento de solidariedade.